Hoje, Emanuele completa 15 anos. Ela é de Itajaí, Santa Catarina, e uma grande fã minha e da Van. Para ter uma ideia, as fotos do aniversário foram feitas na loja e seu grande sonho é um dia trabalhar com a gente. Quando os pais perguntaram quem ela queria como príncipe de sua festa de 15 anos, ela respondeu: Luciano Hank. Eu recebi a mensagem com muito carinho e resolvi preparar uma surpresa para Manu. Venha conferir. Bom dia! Bom dia! E aí? Saiu, né? Você que... Obrigado! Ó, você, ó. Hã? Obrigado, meu. Obrigado, meu. Olha só, quanta emoção. Tá? Bom. Obrigado por trazê-la aqui. É, não sei o que eu fiz para encantá-la tanto assim, mas é o que nós mais queremos fazer, encantar as pessoas. Tá? Vamos lá? Parabéns! Manu, como é chamada, né? É. Porque até então, ninguém sabia quem que era o dono da van. Quando ele fez aquela campanha, que ele botava foto dele em tudo quanto é lugar, que ele era dono da van, que eu comecei a descobrir que era ele, comecei a pesquisar. Mas gosto dele é a simplicidade, do jeito que ele trata as pessoas, porque ele é bem conhecido, muito, né? E ele nunca trata ninguém com desrespeito, ele apoia causas muito bonitas e isso que eu admiro dele. E também o esforço dele, né? Ele nunca ter desistido do sonho dele. Tanto que a van começou bem pequena, uma loja, e agora tem mais de 100 outras lojas. Ele fazer as fotos e a filmagem, eles falaram assim: a gente nunca viu isso. Uma menina que vai tirar foto de 15 anos querendo tirar no pátio da van. Então, assim, e dentro da van, né? E dentro essa da van com os funcionários da van, né? Tem foto com os funcionários também. Então, assim, foi um desejo dela, tudo isso partiu dela. Então, assim, de querer tirar foto na van, de querer tirar foto dentro da van, tanto que ela estava com a camiseta, com o tênis, né? Tava com a máscara também, amarela e verde. Tanto é que quando nós organizando a festa, ela disse que gostaria que o príncipe fosse você, a gente começou a rir, né? Ah, ai, Manuele, com tanto gatinho, tudo, né? E tu quer que o príncipe da valsa seja o Luciano? Mas ela sempre, o sonho dela, ela já disse, quando fizer 18 anos, ela vem morar em Brusque para trabalhar na van. Tá? Pois vai na loja e gasta, né? Hã? Não desconfiasse de nada? Não. Humildade, simplicidade e generosidade faz a diferença na nossa vida, mas também a diferença na vida das pessoas. Hoje, eu podendo realizar esse teu sonho, que para mim, a gente refez toda a agenda aí, mas a minha felicidade é tão grande quanto a tua. E ver o teu pai e a tua mãe felizes também é muito bom, né? Muito obrigado, tá? Obrigado, tô muito feliz. Obrigado!